Antologia Poética, Amante das Leituras, 2009, Denilson Neves, Para Sempre. Quem o via passar, jurava que ele pensava, que fazia cálculos. Talvez revisasse, mentalmente, uma questão de prova de faculdade. Ou talvez o preocupassem as contas a pagar no final do mês. Mas em alguma coisa ele pensava. Era certo. Não era coisa boa. Isso não era. Os passos muito lentos davam essa impressão. Todo mundo o ultrapassava e ele ia ficando para trás, em contraste com a urgência da cidade, em pleno horário de almoço. Cabeça baixa, olhar perdido, sem foco. Andava. Mas todos se enganavam. Ele não pensava em nada, apenas andava. Andava. E andar era a única coisa que o ligava ao mundo naquele momento. Se não andasse, de certo passaria por morto. Tal era a inatividade da sua mente. O sangue ainda pulsava nas veias, bombeado pelo coração, oxigenado pelos pulmões, filtrado pelos rins. Da mesma forma, ele andava. Sim, andava como se fosse compelido por um automatismo orgânico. Apenas manifestar ao cérebro o desejo de andar. E impulsos elétricos puseram os músculos em movimentos. Não importava a direção, desde que andasse. E o cérebro, obediente, recorria a sensores desconhecidos para desviar o corpo de obstáculos, contornar esquinas, atravessar ruas. Ele até intuíra que aquele encontro, improvisado no horário de almoço, visava selar o fim de um relacionamento que já não se sustentava, por razões que simulava ignorar. Chegou a acreditar que estaria preparado quando o momento inevitável chegasse. Mas não. O golpe fora impensado. Fora impensável. Não tem volta. É para sempre. Ela disse. Era sem volta. Era para sempre. Ele pensou. E este fora o seu último pensamento. Aquela sentença implacável bloqueara-lhe os sentidos, e alguma coisa vital quebrou-se por dentro. Para sempre. Mas como para sempre? Como poderia para sempre ficar sem vê-la, ouvir a sua voz, tocá-la, sentir o seu cheiro? O que faria com suas lembranças, seus anseios, seus planos para o futuro? Como calar o que ainda sentia tão forte quanto no dia em que a beijou pela primeira vez, naquele cinema, assistindo aquele filme que fingia interessá-lo? Como poderia, um dia, apagar aquele momento mágico em que seus corpos entrelaçaram-se, nus, e ela disse, pela primeira vez, que o amava e que o amaria para sempre? Não chorou. Não disse uma palavra sequer. Apenas baixou a cabeça, deu de costas e se foi, andando. Sufocara no peito o próprio grito. E andava para não parar, definitivamente. A amada o condenara a, para sempre, sobreviver num mundo sem talvez. Não mais lhe ardia o sol na epiderme, nem enxergava um palmo à sua frente. Se ele pudesse escolher, seria um verme. Ele simplesmente andava e, por andar, ainda estava vivo. O céu vestia um límpido azul. O sol do meio-dia brilhava, irradiando ondas de calor e vida sobre os corpos suados de trabalhadores apressados, que, pelas contingências do ofício, não se trajavam de acordo com o clima tropical úmido. De repente, tropeçou em algo, e isso fez despertar por um lapso da sua inconsciência. Era um homem que atravessava a rua, arrastando-se num dos braços, enquanto, com o outro, sacudia uma lata de Coca-Cola sem tampa, que produzia um som metálico de moedas entrechocando-se. Tinha as duas pernas, mas elas flexionavam-se em sentido contrário, como se os joelhos tivessem sofrido uma torção de 180 graus. O atropelado encarou-o nos olhos e despejou sua fúria. Puta que o pariu! Vê se olha por onde anda, porra! Perante a ausência de reação do agredido, que olhava sem ver, o aleijado apenas balançou a cabeça negativamente, e cada um seguiu o seu caminho, rastejante um, ensimesmado o outro.
Subitamente, uma buzina de automóvel ecoou ensurdecedora, seguida por palavrões ensandecidos. Quer morrer, filho da puta? Ele não ouviu a freada, tampouco o xingamento, e prosseguiu no seu caminho sem rumo, andando. Andava para não parar de vez, pois ela dissera, para sempre. E o infinito vazio, para sempre, preenchera-lhe o mundo interior. Quanto tempo seria para sempre? Tempo demais para se pensar. Tanto que expulsou de sua mente todas as certezas que lá havia. Já não sabia mais de nada, a não ser que a amava e que era para